para a PM neste domingo deve injetar pelo menos 3 milhões de reais na economia de Campo Grande e Dourados. E hoje você vai ver também. Após índice preocupante de junho, Campo Grande fecha julho com inflação de apenas 0,33%. Calçada feita pela prefeitura com piso tátil em zigue-zague vira motivo de piada e de polêmica na capital. Semáforos da rotatória da Guri Marques com a Interlagos entram na fase de testes. Depois de...